experiência. Pode confiar que isso eu passo com frequência. Só dizer a tua preferência, que hoje eu vou mostrar que não existe concorrência. Vou começar devagar, só pra tu conseguir me acompanhar. Sei que vai sempre querer praticar o sax que eu vou te ensinar. Sempre querer praticar o sax que eu vou te ensinar. Nesse movimento vi que você leva jeito, chegando o momento de causar aquele efeito. Para não perder o ar, e pra não perder tem que saber se concentrar. Se quiser mais tensão, tem que segurar e colocar mais pressão. Se liga, pega a visão, vou avaliar a tua evolução. Vou começar devagar, só pra tu conseguir me acompanhar. Vai com vontade, pode demorar, deixa que o corpo vai te comandar. Depois vou acelerar, vem que eu tô louco pra te ver tocar. Sei que vai sempre querer praticar o sax que eu vou te ensinar. Melhor que esse sax não vai encontrar nenhum. Mexe o bumbum, melhor que esse sax não vai encontrar nenhum. Mexe o bumbum, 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 mexe o bumbum. Melhor que esse sax não vai encontrar nenhum. Vou começar devagar, só pra tu conseguir me acompanhar.